Bom dia a todos, havendo número legal, sob a proteção de Deus, declaro abertos trabalhos, cumprimentando deputado Carlos Mink, deputado Serafini, deputado Luiz Paulo, todas as assessorias. Conforme edital, pedindo escusas aí pelo atraso de alguns minutos aí no início dos trabalhos, a gente passa a discussão e votação dos pareceres. O primeiro item da pauta são os recursos, assim como a gente tem feito durante as audiências, votar com a maior celeridade possível os recursos interpostos pelos colegas. Cumprimentar a deputada Célia Jordão. O primeiro item é um recurso do autor contra parecer da CCJ, aprovado na 12ª reunião ordinária, que diz respeito ao projeto de lei 407/2023, de autoria do deputado Rosenberg Reis, que dispõe sobre a implantação do programa Cartão Ração Voluntária no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. A relatora original é a deputada Verônica Lima, que deu o parecer pela inconstitucionalidade. Então, diante do recurso do autor, me parece que o autor sustenta não só a mudança integral do recurso, obviamente, e não é nem no sentido de transformar o projeto no autorizado. Não, sim, sim. O recurso do autor é no sentido de transformar o projeto num autorizativo. Na realidade, vou abrir para discussão, para os colegas queiram discutir, mas numa análise rápida aqui da matéria, eu me filio à manutenção do parecer pela inconstitucionalidade. Me recordo que foi até discutido aqui e embasado o parecer da relatora em tudo aquilo que a gente tem discutido, mas de qualquer forma está aberto para discussão. Eu queria discutir. Deputado presidente. Luiz Paulo, deputado Mink. Senhor presidente, eu consigo entender claramente que os projetos autorizativos são instrumentos que os parlamentares utilizam para fazer política, né? Como um projeto autorizativo tivesse cortando o vício de inconstitucionalidade. Evidentemente que aqui teria dois vícios. Um de inconstitucionalidade. Um, o vício de iniciativa. E dois, como está aqui explicitado, não cumpriu o artigo 113 da ADCT quanto aos impactos. Então, o parecer em si da relatora está dentro do que se espera na CCJ. Entretanto, o projeto tem muito mérito, né? Porque se trata da defesa dos animais. É um cartão ração voluntária. Se a gente observar nos tempos atuais, tem muitas ONGs, principalmente na periferia, e até pessoas individuais, que cuidam dos animais abandonados, principalmente cães e gatos. E a inconstitucionalidade pura leva o projeto ao arquivo. A CCJ já teve tempo que, para fazer o projeto caminhar, num caso como esse, podia ser pela inconstitucionalidade com a transformação em indicação simples. Então, eu queria sugerir essa intermediação pela transformação em TIS, perfeito, porque mantém a inconstitucionalidade, não avilta o parecer da CCJ, mas pelo menos o autor depois pode encaminhá-lo ao governador com a sugestão. Deputado ecoprotetor dos animais, Carlos Mink. Eu não estou colocando nem TIL. Defeito. Porque eu não acho que o governador, para criar esse cartão, precisa de uma indicação legislativa. TIS, que você sugeriu, simples. Eu concordo com a análise do Luiz Paulo e para simplificar, também voto pela transformação em TIS. Inconstitucionalidade com transformação em TIS. Deputado, estou de acordo, deputada Célia.
Também. Só para, me filiando aqui na linha dos deputados Luiz Paulo e Carlos Mink, mas como divirja só de um detalhe nessa questão da transformação em indicação simples, porque como se trata de um auxílio financeiro e que nós vemos todos, não é, hoje a questão do apoio à causa animal, que é um ser vivo, né? E a gente sabe muito bem do trabalho desses voluntários, que é importantíssimo e que até se sobrepõe à própria ação do próprio poder público, porque se não fossem eles, nós veríamos muitos animais ainda desabrigados, maltratados, abandonados nas ruas. Então, se trata de um aporte financeiro. E para que o Estado possa, de fato, fazer esse repasse financeiro, não é? Mal comparando, nós temos aí os benefícios socioassistenciais às pessoas que são carentes. E esses benefícios socioassistenciais às pessoas, e que se traduzem num auxílio financeiro, elas foram possíveis através de leis que deram suporte e autorização ao poder público para que assim o fizessem. Então, eu entendo que deveria, sim, ser como indicação legislativa, porque para dar autoridade ao poder público para fazer esse aporte financeiro, ele teria que se basear numa lei, não é? Que assim o autorizasse a fazer, não por decreto, por exemplo. Eu entendo que não, porque é um benefício novo. Ele não existe. Então, é um benefício novo. Não veria essa dificuldade, né? Porque a Casa, como um todo, apoiaria essa iniciativa. Senhor presidente, eu sugeri aqui o voto em tis. Com o encaminhamento da deputada Célia Jordão, eu fiquei aqui me lembrando do Supera Rio, que o governador recentemente extinguiu, né? A gente conseguiu que ele simplesmente fosse mantido por 60 dias. O Supera Rio nasceu no momento de uma grande crise da pandemia e nasceu com origem nessa casa, mas previamente acordado com o executivo e definindo fonte de recursos, mexemos na Constituição para alterar a Constituição na área ambiental, incluindo a assistência aos mais necessitados, com um pressuposto do investimento do FECAM, deputado Mink lembra disso, né? Eu acho que podemos propor o deputado, se ele não quiser, eu até posso trabalhar isso. Eu acho que a causa animal, e eu já tinha me proposto isso, a fazer isso em audiência pública, a causa animal, para mim, claramente, está dentro da causa ambiental. Ela não se dissocia dela. Seja o animal, qualquer tipo de animal, né? Inclusive o pet. Né? Então, nesse sentido, né? Já que o governador fez questão de extinguir o Supera Rio por questões de fluxo de caixa, por questões do Bolsa Família, etc., etc., eu acho que pode guardar a razão a deputada Célia Jordão da gente votar pela TIS, votar pelo Matil, porque também dá tempo de se elaborar alteração na Constituição, analisar a fonte de recursos, etc., porque, senão, o governador na TIS, por isso que eu acho que reza razão a ela, ele vai dizer assim, que instrumento legal me suporta eu fazer, suporta que eu faça esse investimento. Então, estou querendo aqui reformular minha posição inicial para achar que a TIL é pertinente. Na realidade, é importante o tecnicismo da deputada Célia, porque a gente sabe, tem se deparado com isso, qualquer lei que possa impor a implementação de um programa assistencial ou qualquer programa semelhante precisa de estudo de impacto, precisa de ter uma fonte de custeio clara e definida, não essa fonte de custeio que correrá por conta de dotação orçamentária própria de forma genérica.
precisa não ter caráter continuado superior a 2 anos. Agora, a indicação simples, de fato, ela depreende uma ideia que pode ser uma ideia, inclusive, inexequível, intangível. Pode ser qualquer coisa que surta, que parta do mandato de quem quer que seja. Agora, a partir do momento que, para a implementação dessa ideia, necessita de uma lei própria, talvez, de fato, a indicação legislativa, mas com uma mudança drástica no texto, que aí teria que ser por emenda da própria CCJ, e aí o relator designado, ao qual eu sugiro, o próprio deputado Luiz Paulo, tem que fazer essas adequações, porque o texto é muito ruim, com todo o respeito ao colega, à assessoria, mas o texto é muito ruim e, ao meu ver, não se presta nem para servir como uma indicação legislativa, porque ele é eivado de erros que o tornam absolutamente inconstitucional, e então tem que haver essa correção. Se for da concordância que o deputado Luiz Paulo se predispor a fazer esse trabalho exaustivo aí de salvar o projeto, transformá-lo em TIL, a gente vota o parecer para admitir o parecer do recurso, fazendo a alteração do relatório para a transformação em indicação legislativa e designando o deputado Luiz Paulo o novo relator. Ok. Todos de acordo, então? Ótimo. Então, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado o relatório, o recurso foi conhecido e deferido para a transformação em indicação legislativa simples, com a designação do deputado Luiz Paulo como novo relator. Passo ao item 2, que é o PL não tem mais recursos, que é o PL, projeto de relatoria do deputado Guilherme Dell'Aroli, o bloco de inconstitucionalidades. O deputado Guilherme Dell'Aroli não pediu que retirasse de pauta os projetos dele. Portanto, vou ler os pareceres originais do deputado Dell'Aroli. O primeiro projeto dele é o item 2 da pauta, 1251 de 19, de autoria do deputado Felipe Poubel, que autoriza o Poder Executivo a criar e aí ele botou entre parênteses aqui uma unidade do restaurante popular na cidade de Maricá. O relatório do deputado Guilherme Dell'Aroli é pela inconstitucionalidade, concluindo por transformação em indicação simples. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, projeto transformado em indicação simples. Item 3 da pauta, o PL 1632 de 19, de autoria da deputada Franciane Mota, que considera a cola de sapateiro como substância entorpecente. O parecer do deputado Guilherme Dell'Aroli é pela inconstitucionalidade. Em discussão. Senhor presidente. Para discutir, deputado Luiz Paulo. Sabe, a minha memória já de tantos projetos de 20 anos, mas é que eu acho que essa questão da cola de sapateiro já foi amplamente discutida aqui em outros projetos de lei. Mas eu não consigo, de pronto, dizer qual e quanto, mas é reincidente, porque houve época que a cola de sapateiro estava assim na ordem do dia, porque era muito comum aqui no centro ter muita gente usando a cola de sapateiro para se drogar, etc, etc. Hoje ninguém faz mais isso, né? Hoje tem tanta, mas tanta houve novidade, época. Tanta droga sintética, tanta. Mas é verdade. Né? Mas, presidente, deputado Spaulding tem razão. Mas eu acho que esses outros projetos, alguns tinham uma fiscalização, outros proibia, etc. Esse considera substância, que é uma coisa visivelmente federal. Então, eu acho que, independente de Vossa Excelência ter toda a razão, Luiz Paulo, isso daí já foi objeto de vários projetos, esse é mesmo inconstitucional, porque a gente não pode legislar sobre isso. Não, eu não estou discordando, parecer. Mas você lembrou que já foi objeto, é verdade. Esse é um tema recorrente. Eu estou aqui reforçando, com certeza. Não tem saída. Então, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão e em votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado o parecer pela inconstitucionalidade, vai arquivo. 4 da pauta, PL 3880 de 21, de autoria do deputado Gustavo Schmidt, que dispõe sobre a criação da Delegacia Virtual de Proteção Animal, DEVIPA, no estado do Rio de Janeiro, e dá outras providências. O parecer do deputado Guilherme Dell'Aroli é pela inconstitucionalidade, concluindo pela transformação em indicação simples. Em discussão. Senhor presidente. Deputado Luiz Paulo.
Eu queria abrir a divergência. Ou não? Porque a CCJ não criou, entre parênteses, entre aspas, nenhuma jurisprudência sobre isso. E exatamente a própria CCJ deu parecer para um projeto autorizativo da deputada Tia Ju, que virou a Lei 9993, de 17 de abril de 23, que autoriza o Poder Executivo a criar a Delegacia Especializada de Atendimento aos Crimes Sexuais. Virou lei. Ora, pela mesma razão, requer o autor, ex-deputado Gustavo Schmidt, a criação de uma Delegacia Virtual de Proteção Animal, DEVIPA. Então, por similaridade, eu voto pela constitucionalidade. Né? Mas ele não é autorizativo. Considerando. Mas, espera aí, querida. Pela constitucionalidade, transformando o projeto autorizativo. E se tiver algum. Transformando autorizativo com emenda, se tiver alguma cláusula obrigatória para o governo fazer alguma coisa, a gente também retira, para ter similaridade. Eu vou pegar a Lei 9993, vou dar uma redação igual à Lei 993, para não ter nenhuma... Não, para discutir a matéria também, me filio aqui ao posicionamento do deputado Luiz Paulo e considero que isso seja um bom passo para que a gente firme esse entendimento, no sentido do que já havíamos discutido anteriormente, que a sugestão de algo inovador e não a mera implementação de uma política que já existe. E aí a gente deu vários exemplos aqui. Não pode ser um autorizativo a implementação de uma unidade do segurança presente no bairro tal. Isso é uma indicação simples. Mas isso aqui é uma sugestão de fato, de algo novo, e que, uma vez transformado em meramente autorizativo, tem o condão por via de ser uma lei autorizativa e não uma indicação de fazer valer no universo jurídico. Então, me filio ao entendimento do deputado Luiz Paulo também. Está na mesma linha do projeto Perfeito. Anterior. Da Tia Ju, que a gente aprovou anteriormente. Presidente, deputado Mink. Presidente. Deputado Fred, deputado Cozzolino, não cumprimentei ambos. Deputado Cozzolino, bem-vindo. Deputado Fred. Aliás, o deputado Cozzolino nos deixou saudade, a gente não viu ele há mais de uma semana, né? Todo mundo só comentava do plenário. Cadê o deputado Vinícius? É que a gravata dele é bonita, fiquei olhando para a gravata. Nem... Ele trouxe do México. Não me liguei no deputado. Ele passou, não me liguei no deputado. A gravata é mais bonita que ele, cara. Ele passou uma semana no Mér e comprou essa gravata bonita lá. Não, presidente, me filiando também, lembrando que quando a gente discutiu, Luiz Paulo, isso antes, eu levantei um caso da lei do deputado Átila, criando a DECRADE, que foi uma lei que a gente ficou na Comissão do Cumpras 5 anos brigando, deputado Fred, e ela foi realmente instalada. Então, só para dizer que a DECRADE foi instalada a partir de uma lei surgida de iniciativa aqui da Assembleia, e foi realmente implantada, e a gente ficou 5 anos perturbando o cerebelo de quem não queria implantá-la, e nós temos hoje a DECRADE. O deputado Carlos Mix, se me dá uma parte, só nessa mesma linha, nós uma vez fizemos uma pesquisa e partiu do então deputado, que mais tarde se tornou presidente da Assembleia, Sérgio Cabral, a criação da Delegacia dos Idosos, né, de Proteção dos Idosos. No mesmo teor, que virou lei para depois virar uma realidade. Vossa Excelência me permitiu uma parte? Pois não. Eu fiz um apanhado aqui, na verdade, assessoria da CCJ, de 7 leis. Lei do ano de 2000, de 88, de 2011, de 93, de 2011. Dentre outras, que cria a Delegacia Especial de Atendimento às Pessoas da Terceira Idade. Criança e adolescente vitimizados. Mulher. Especial da Criança e do Adolescente Desaparecidos, Pessoas com Deficiência. Na realidade, essas leis não são autorizativas, elas foram impositivas. E aí fica uma outra discussão para que a gente possa avaliar. Nem está na sua lista a DECRADE. Pois é. A DECRADE não, sim. Mas aí, deputado... Lei 5.931, de 2011, DECRADE.
que são impositivas e não autorizativas. Ela é impositiva, e é lei, mas, no fundo, ela é inconstitucional, porque tem vício de origem. E, além do mais, não cumpre o artigo 113 da DCT. Cadê o impacto? Uma delegacia não funciona no ar, né? Precisa de prédio, instalação, delegado, funcionário, etc. Então, porque como ninguém... Despesa permanente por mais de 2 anos. Porque ninguém do executivo foi à justiça, ela permanece. Mas na hora que for, evidentemente que cai, né? Tá certo. Presidente. Deputado Serafini. Bom, nesse sentido, eu quero concordar com o deputado Luiz Paulo e só ponderar que, em alguns casos, é possível que o parlamento chegue a acordos sobre temas centrais e aprove leis que, talvez, no rigor técnico, simplesmente, pudessem ser consideradas inconstitucionais. Mas, geralmente, isso é quando você tem um acúmulo de um tema que leva a uma mobilização, a um entendimento, a construção de um determinado tipo de consenso no parlamento. Mas eu acho que, enquanto procedimento de atuação da CCJ, o que o deputado Luiz Paulo aponta é bastante razoável. Projeto autorizativo, temos já uma... né, uma prática legislativa nesse sentido, busca aperfeiçoar o projeto para que ele se enquadre dentro dos critérios mínimos para que seja constitucional, e, obviamente, isso não quer dizer que vão ter matérias que vão comover o parlamento, que vão levá-lo a aprovar leis que talvez tensionem mais esse limite, mas que sejam fruto de uma decisão política do parlamento de tentar levar a uma determinada posição. Considero que, com base até na fala do deputado Luiz Paulo e do deputado Serafini, a gente possa até afirmar entendimento nesse sentido aí e positivar esse entendimento, sumular esse entendimento para nortear aí os próximos relatórios. Então, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado o parecer divergente do deputado Luiz Paulo e que passa a ser o relator do vencido. Portanto, constitucional com autorizativo. Constitucional transformando em autorizativo. Com emendas, né? Constitucionalidade com emendas, transformando em autorizativo. 5 da pauta é o PL 5654 de 22, de autoria do deputado Rosenberg Reis, que dispõe. Ah, desculpa. O relator, deputado Guilherme Delaroli, pediu para que retirasse esse item da pauta, então está retirado o item número 5 da pauta. O deputado, presidente, deputado Rodrigo Amorim, possivelmente a sugestão do Delaroli. Está na lista dele aqui de pedidos. Assessor, deve ter alguém da assessoria dele aqui. Está aqui à minha esquerda. Por favor, anotar a Lei 8.920, de 2020, que dispõe sobre incentivo à doação de sangue no Estado do Rio de Janeiro. E lá no artigo 2º, diz o seguinte: o Poder Executivo poderá conceder isenção da taxa de inscrição nos concursos públicos. Então, o deputado Delaroli podia sugerir que o projeto modificasse essa lei e adicionava um parágrafo único no artigo 2º, estendendo essa autorização, só como mera sugestão, se quiser salvar o projeto. Tá? Nesse mesmo intento, o deputado Delaroli pediu para retirar também o item número 7 da pauta. Então, retirados os 5 e o 7, vamos ao 6. É o PL 406 de 23, de autoria do deputado Rosenberg Reis, que prevê a concessão de incentivos fiscais e benefícios de natureza tributária às pessoas jurídicas que contratarem pessoas oriundas de instituições de recuperação e reinserção social de dependentes químicos no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Parecer, deputado Delaro, olha pela inconstitucionalidade em discussão. Presidente. Para discutir, deputado Fred Pacheco. Pedir vistas deste projeto por uma sessão, por favor. Projeto com vistas ao gabinete do deputado Fred Pacheco. Passo ao 8 da Eu queria só lembrar, senhor presidente, que está em tramitação no Congresso Nacional a reforma tributária. Já em discussão no Senado. E com a reforma tributária, em 2032, não estará mais de pé nenhum benefício fiscal. Em 2025, começará os ressarcimentos dos benefícios fiscais que serão sustados. E
com a criação do IBS, acaba o ICMS. Então, eu particularmente acho absolutamente desproposital, nos tempos que a gente está vivendo, falar em benefício fiscal, até que a reforma tributária seja promulgada, porque senão a gente vai criar algo que... Tá. Tecnicamente é possível ainda, porque a reforma não entrou em vigência. Mas por muito pouco tempo e seria... Mas por bom senso, tá tremendo. Já ainda que tenha um respaldo tem razão, legal, tem mas razão. Por bom senso não... Estaríamos indo na contramão. Não, não seria de bom alvitre... Algo está já acabando e a gente, ao apagar das luzes, estaríamos criando outros que serão extintos em muito pouco tempo. Mas vamos adiantar. De qualquer forma, com vistas para o gabinete do deputado Fred Pacheco... Aí, mais uma coisa... Porque para dar benefício fiscal tem que aderir a algum convênio com o FAS. Diga-se passagem, com a reforma tributária, o CONFAS também está acabando, vai ser substituído pelo Conselho Federativo. Então, tudo isso... Perde sentido. Pois bem, passemos então ao item 8 da pauta, o 7 está retirado. O item 8 trata-se do PL 64723, de autoria do deputado Brazão, que cria mecanismo para complementar, coibir... a violência contra a mulher nas relações domésticas e familiares. O parecer do deputado Delaroli foi pela inconstitucionalidade em discussão. Senhor presidente. Deputado Luiz Paulo. Criação de um mecanismo não deixa de ser uma instituição, né? Aqui a gente criou há muitos anos atrás, eu fui coautor junto com um deputado que foi o autor intelectual, Freixo, Pisciani, tem mais autores, o mecanismo dentro da Assembleia Legislativa para sustentar aí os direitos humanos, etc., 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 quanto às violências nos presídios, etc. Então, eu queria pedir vista por uma sessão que eu precisava entender melhor esse projeto, que é muito inusitado. Pretende muito que o agressor de mulher pague ao empregador da mulher que está afastada do trabalho a indenização pelo afastamento da mulher. Ou seja, então, só para não dar um a voto... A excelência excelente. Foi educado, um lorde falou que o projeto classificou como inusitado. Verdade. Então, o projeto com vista para o deputado Luiz Paulo. Retirado, vai para o gabinete do deputado Luiz Paulo. Passemos ao bloco de projeto de relatoria, deputado Vinícius Cozzolino. É um projeto. É o item 9 da pauta, o 1499-19, de autoria do deputado Fábio Silva, que dispõe sobre o prazo para reembolso ao consumidor, usuário de planos e seguros privados de assistência à saúde e dá outras providências. Para aparecer, deputado Vinícius Cozzolino. Senhor presidente, parecer pela inconstitucionalidade, seguindo a orientação do Supremo Tribunal Federal nas ADs 307, 4701, 4818, 5173, 7023, que reconhece como competência privativa da União a legislação sobre política de seguros. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, na verdade não sei se vou discutir, mas vou fazer só um adendo. A lei sobre prioridade, a impossibilidade de limitação de... A gente aprovou uma lei no ano passado, de minha autoria, com o deputado Schmidt e outros deputados, deputado Siciliano também, que é aquela que... Deputado Márcio Pacheco era coautor da lei também, aquela que vedava o plano de saúde a limitar consultas para pessoas com deficiência, sobretudo as pessoas com transtorno do espectro autista. A lei foi aprovada na casa, não teve grandes emendas modificativas, sancionada pelo governador e declarada inconstitucional pelo Supremo Tribunal Federal, justamente com base nisso. Eu talvez não seja o momento, mas eu ainda tenho, no que diz respeito aos seguros privados, a gente tem toda uma normativa federal, enfim, própria, mas eu ainda me permito alguma discussão no que diz respeito aos planos de saúde pelo direito consumerista. Porque nós também... Não, Vossa Excelência está muito assertivo no parecer, mas é algo que
talvez não nesse projeto, mas que a gente pudesse também se debruçar no que diz respeito exclusivamente ao plano de saúde, acaba que nesse confunde, porque ele é muito taxativo quando fala do seguro. E aí pode criar ali uma certa confusão na discussão. Mas se a gente tiver a oportunidade de discutir propriamente alguma lei, algum PL que fale sobre plano exclusivamente, eu acho que é uma maneira interessante até de provocar um novo entendimento, quem sabe, das cortes superiores. Nesse caso, senhor presidente, ele trata sobre o reembolso. Pois é. Então eu acho que é uma seara difícil, de adentrarmos aqui no tá Parlamento muito, Estadual. Está muito misturada. É claramente política de seguros e exatamente. É federal. Só me dá razão. Dois minutinhos. Lógico. Presidente, eu tenho vivido de sabores diversos e sucessivos com planos de saúde. Principalmente nos últimos tempos, função de parentes meus que adoeceram, etc., etc. É absolutamente uma burocracia do arco da velha, já feitas exatamente para o cidadão comum se render e desistir. E sempre dizendo que a ANS é que regulamentou que assim seja feito. Eu vivi ontem, por exemplo, fiquei lá 3 horas na emergência do Miguel Couto para transferir uma pessoa da minha família, do Miguel Couto, da emergência, para a rede privada. Não pela deficiência do Miguel Couto, não, porque a emergência eles atenderam, era para transferir mesmo. Porque o plano de saúde exigia que o Hospital Miguel Couto falasse com o hospital que ele vai. Já o hospital, um drama o hospital na UPA público da não fala. É um negócio do arco da velha. O jeitinho foi eu falar com o hospital no meu celular, depois de 3 horas, relações, né? No celular, pedi encarecidamente que o médico do CTI falasse com o médico. Um negócio diabólico. E se eu não tenho um telefone que ficou andando de mão em mão, não conseguiria, porque a gente também não passa da portaria, né? Porque está em emergência. E isso eu já vivi diversas vezes, não com essa intensidade, essa questão. Então, eu acho que seria realmente interessante que a gente pudesse abrir, não aqui nesse projeto, eu estou concordando com o deputado Vinícius, em gênero, número, grau, sem problema nenhum, e não ousaria discordar do deputado Vinícius, principalmente depois dessa gravata, né? Ele dá o golpe da gravata na gente. Mas eu acho que essa discussão é válida. Seria válida. Até que limite nós, consumidores, né? E nós, deputados, que temos que defender também os consumidores, temos que nos render aos ditames de regras muitas vezes absurdas. Absurdas. Então, estou só endossando o que Vossa Excelência aqui colocou, estou aqui, evidentemente, acompanhando o relator, mas era uma discussão salutar. Que limites são esses? Pena que a gente discutiu a matéria pós-recesso, não, senão teria ficado de dever de casa durante o recesso a gente fazer algum esboço. Não, porque valia a pena. Vamos fazer. Enfim, encerrada a discussão, em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado o parecer, deputado Vinícius Cozzolino. Passo ao item 10 da pauta, bloco de emendas de plenário. Emendas de plenário é o PL 1313 de 19, de autoria da deputada Zeidan. 1313, só. Deputada Zeidan manipulou o sistema da casa para fazer o PL 1313 de autoria dela. Sugestivo, né? Que dispõe sobre a realização de convênios entre o governo do Estado do Rio de Janeiro e os governos municipais com a finalidade de promover cooperação mútua para a manutenção de casas de abrigo mantidas pelas municipalidades e da outras providências. Analisando as emendas e discutindo também com os autores tanto das emendas quanto o autor do projeto, meu parecer foi favorável às emendas 3, 4, 5, 6 e 7, favorável com subemenda à emenda 1, contrário à emenda 2 do deputado Vitor Júnior. Esse é o parecer. Em discussão. Presidente. Pois não, deputada Célia.
Só para fazer algumas considerações, mas né, o projeto já está em análise de emendas, porque, na realidade, a questão do financiamento a esse tipo de equipamento público, ele já é feito fundo a fundo. Então, na realidade, o projeto de lei ele cria um retrocesso naquilo que já há muitos anos vem sendo praticado, né, pelo SUAS, que é o Sistema Único de Assistência Social. Os níveis de proteção social eles são cofinanciados pelo governo federal e governo estadual, né, e que contempla, inclusive, essa unidade de acolhimento. E dentre esses repasses, né, o governo municipal ele tem, né, autoridade para aplicar naquilo que é de sua necessidade, com algumas restrições, porque esse tipo de repasse não permite, por exemplo, pagamento de pessoal. Mas a manutenção da casa, a compra de alguns equipamentos, dentre eles pedagógicos, como aqui é mencionado, isso é permitido. Então, na verdade, o projeto de lei cria um impasse, porque ele remete a uma questão de firmar um documento, um convênio, que hoje não é mais necessário. Já há muitos anos não é necessário. Na mesma linha da saúde, a assistência social hoje é cofinanciada fundo a fundo, sem qualquer burocracia. Né? O que se estabelece valores, né, são pactuados nas CIBs e na CIT, né? Então, onde participam tanto o gestor estadual quanto os gestores municipais. Então, isso é discutido nessas instâncias, né? Que é a Comissão Intergestores Bipartite e a Tripartite. Então, a gente está aqui criando, na realidade, com esse projeto, nós estamos ainda já em nível de discussão de emendas, mas não participei, né, da discussão do projeto em si, não estava presente, porque é de 2019 também. Deputada Célia... Mas cria esse impasse. Passar a palavra ao deputado Luiz Paulo. A deputada Célia traz, de fato, aqui a experiência como gestora, e também fui secretário na mesma seara, na mesma pasta, de fato, de fundo a fundo, tem lei própria, tem um sistema único também regulando a matéria em âmbito federal. Agora, me parece que o intuito original, salvo o melhor juízo, são dois. Primeiro é ampliar a capacidade de pagamento de algumas rubricas que não estão dispostas no sistema federal, como bem disse a deputada Célia. E a outra, embora não seja clara, mas me parece uma tentativa de formatação de algum tipo de consórcio, capitaneado por esse convênio assinado com o Estado, com mais de um município, criando ali um arco consorciado dentre municípios para tratar dessa matéria, embora não fale abertamente da palavra consórcio, porque também já existe lei regulando. Então, como o projeto é autorizativo, e isso está muito claro no artigo 1º, e ele está em primeira, volta em segunda, talvez seja possível fazer o exercício de mexer nesse aspecto. Mas em termos, desculpa, deputado Luiz Paulo, mas em termos legais, não há óbices constitucionais, embora seja de fato, talvez, uma, como Vossa Excelência mesmo se refere, um passo atrás. Deputado Luiz Paulo, me perdoe. Senhor presidente, eu com tristeza no meu coração vou abrir aqui uma divergência parcial com a deputada Célia Jordão. Por exemplo, vamos pegar o Sistema Único de Saúde. Você tem o FES, Fundo Estadual de Saúde, e cada um dos municípios, num sistema único, tem seus fundos municipais. Então, pode ter transferência de fundo a fundo, né? Desde que o empenho seja na fonte do fundo. Imagine que o governador decida, num município X, construir um hospital. E construir um hospital que será gerido pelo município. Obrigatoriamente, ele tem que fazer convênio, apesar de estar no SUS.
Porque não compete ao Estado entrar no quintal alheio para fazer nada que não seja da sua competência específica sem firmar convênio. Toda séria, 2022, eu estou com essa demanda, primeiro na Procuradoria e depois no Tribunal de Contas. O governo do Estado fez obras de pavimentação de rua, reforma de praça, iluminação pública, varredura de rua, o que a senhora imaginar em diversos municípios, sem o prefeito sequer saber. E eu estou arguindo formalmente por que não tem convênio? Cadê o pacto federativo? Então, a senhora pode ter razão, e tem, nos sistemas únicos, de fundo a fundo. Mas, fora disso, o convênio é um instrumento que regulamenta todas essas questões. Imagine que o governo do Estado resolva reformar uma determinada praça. Tem que conveniar com a prefeitura. Até porque, imagine que o prefeito também tenha aberto uma licitação para tal fim. Como é que explica depois? Duas licitações com o mesmo objetivo? Então, eu faço adesão ao seu ponto de vista de forma muito parcial, fundo a fundo, quando é um sistema único. Se não for, tem que ter. Mas, por exemplo, deputado Luiz Paulo, nesse artigo 3º aqui da lei, do texto original do PL, fala, por óbvio, que o Poder Executivo deverá, por decreto, regulamentar a presente lei, né? E aí fala que, inclusive, em eventuais contrapartidas com as quais os municípios deverão arcar. Seria, então, nesse decreto, sim, apontando qual a fonte de custeio se vão por arcar, parte do município. Se vai arcar com recursos... Do fundo ou receita própria, por exemplo. Se for receita própria, tem que ter convênio. É. E então, aqui ele fala, no segundo, de repasses. Ele não fala na construção de novas unidades. Né? E nisso que o meu colega, deputado Luiz Paulo, com alegria, eu compartilho sempre das falas dele, né, Mink? Que ele é sempre muito assertivo. Mas aqui o projeto de lei não fala em novas unidades, não é? Porque, sem sombra de dúvida, o Estado, para entrar no quintal dos municípios, depende de convênio, não é? Porque aí teria uma parceria na cessão de um terreno, não é? de propriedade do município, para que o Estado entre com uma nova unidade, como foi mencionado, um hospital estadual, entendeu? Ou que fosse uma nova casa-abrigo, ou que fosse qualquer outro equipamento estadual. Aí, sim, seria objeto, obrigatoriamente, de um convênio. Mas aqui, no artigo... acho que é o primeiro, né? No artigo 1º e no seu parágrafo único, ele diz no que se refere essa cooperação do Estado com os municípios. E aqui ele fala de repasses de recursos financeiros, né, destinados à atividades institucional da Casa Abrigo. Fornecimento de material. Isso já é feito fundo a fundo. Foi isso, a sim, isso que eu me referi. Não há novas unidades. A senhora me dá uma parte? Com toda certeza. Emenda modificativa número 3, ao artigo 2º. Os convênios de que trata esta lei poderão ser firmados com municípios que não possuam e queiram implementar unidades de acolhimento institucional. Aí precisaria o convênio. Sim. Entendeu? É a exceção que eu digo, porque aí são novos. Bem, de qualquer forma, a discussão válida, legítima. Mas acaba adentrando no mérito. Acaba adentrando no mérito da matéria. Isso. Do ponto de vista rapidinho, legal, só. O projeto é constitucional. As emendas são constitucionais. Eu só ia sugerir a Vossa Excelência suprimir o artigo 4º, que dá prazo. A gente tinha combinado não dar prazo. Podia aproveitar uma subemenda, a segunda, talvez, que suprime alguma coisa, e suprimir esse também, prazo de 90 dias. Pois é, isso foi, a gente até pensou nisso e foi discutido com os autores. O problema é que não tem emenda nesse sentido. Talvez fosse uma forçação de barra usar a segunda. A supressiva 2. Suprimindo também o artigo 4º. Perfeito. Não, mas
mas aqui é emendador. Tá certo, porque na verdade. Não, é três que eu estou falando. Vamos a três. Cara, vamos tentar chegar um. Porque na verdade o parecer original é. Ele... O presidente vai em segunda ainda. Ele recusa, entendeu, deputado Luiz Paulo? Sim, deputado Mink. Vai em segunda. Porque, na verdade, rejeita a emenda 2. Se a gente faz uma subemenda de uma emenda rejeitada... O Mink em segunda, ele emenda, faz essa expressão. Não é que está combinado na casa, não. É, tem uma decisão do TJ que nós não podemos não dar pode prazo para o executivo. Senão a gente faria uma emenda nossa aqui agora, mas como está trabalhando em cima das emendas já de plenário, as emendas de plenário, não no nosso parecer original... É extemporâneo, precedente... E aí cria um precedente grave de fazer uma subemenda supressiva, de uma emenda supressiva que não foi acolhida. Bacalhau do bacalhau, não, com eu cebola vi, e azeitona e azeite. Eu já vi, deputado Amorim, em plenário... Fazer isso. A CCJ dá uma subemenda a uma emenda e reescrever o projeto. Então... Encerrada a discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, os senhores que aprovam a permissão como estão, aprovado. Passamos ao item 11 da pauta, que são os projetos de relatoria da deputada Verônica. Alguém da assessoria da deputada Verônica aí? Pode continuar. Emenda de plenário ao projeto de lei 3403 de 20, de autoria do deputado Gustavo Schmidt, que determina o tombamento da Lagoa de Piratininga como patrimônio público ambiental, paisagístico, histórico e cultural do Estado do Rio de Janeiro. O parecer da deputada Verônica foi favorável às emendas. Em discussão. Vamos abrir a divergência. Todas as emendas são do MIC. Vamos abrir a divergência, votando pela contrária de todas as emendas. Ele nem ouviu a divergência ouviu. Gravíssima. Tem uma da enfermeira Rejane também. É verdade. Mas vamos em frente. Deputado Mink, Vossa Excelência que é o expert no assunto aí. As emendas que eu fiz foram acatadas. Não perguntam só se você está concordando. Estou concordando. Está resolvido. Resolvido. Na verdade, deputado Mink, tem uma... Essa emenda da deputada enfermeira Regiane, ela foi acolhida no parecer. Isso. Né? Que não afetará o direito adquirido pelas comunidades localizadas às margens da Lagoa de Piratininga. Uhum. Mas isso não tem implicação com a APA ali, não? Que pega justamente as margens da Lagoa? Não vai de encontro a algo que esteja regulamentado na lei ou no decreto da APA? Não sei exatamente qual é o disposto, o Código Florestal. Mas, na verdade, uma APA... Não veda completamente uma situação pré-existente, ao contrário de um parque. Um parque você não pode ter uma população morando lá dentro. Uma APA tem um plano diretor, estabelece dentro desse plano diretor o que pode e o que não pode. E no caso da Lagoa de Piratininga, foi feito um acerto e quem estava mesmo em cima da margem foi demarcada a faixa marginal de proteção, né, a FMP, que é a faixa marginal de proteção, e as populações que estavam mesmo em cima da lagoa foram relocadas, inclusive o prefeito Axel recentemente fez uma orla, já até chamou de Sirquis, Alfredo Sirquis, a orla da Lagoa de Piratininga, e esse assunto foi, de certa forma, resolvido. Não, e, de certa forma, o texto que passa a valer com base nas emendas que foram acatadas, acolhidas, fala de direito adquirido, e o direito adquirido não é aquele que se acha que tem, né? É aquele Exatamente. Que é declarado claro. Por lei, não é aleatório. Nesse caso, já houve a relocação, já foi feita essa ciclovia, e, em suma, isso está resolvido. Enfim, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam a permissão como estão, aprovado. Item 12 da pauta, emendas de plenário, o PL 136416, da deputada Marta Rocha, que altera a Lei 3244, de 6 de setembro de 99, para regulamentar a inclusão e exclusão dos nomes dos consumidores nos cadastros de proteção ao crédito. Para parecer, deputado Vinícius Cozzolino. Senhor presidente, parecer favorável com subemenda à emenda número 1, contrário à emenda número 2. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado.
13 da pauta, emendas de plenário, PL 1318 de 19, de autoria do deputado Márcio Canella, que institui o programa de atendimento aos portadores de alergia respiratória crônica no estado do Rio de Janeiro. Para aparecer, deputado Vinícius Cozzolino. Senhor presidente, favorável à emenda número 2 e contrário às emendas número 1, 3 e 4. Em discussão. Queria só sugerir ao deputado, para a palavra portadores, ver se a gente pode atualizar para pessoa, né? Na palavra número 2? Isso, na... Tanto na emenda quanto no artigo 1º. Mas tem emenda para isso? Mas eu não posso alterar agora. Ah, sim. Então deixa. Vai ter que alterar a emenda de plenário. Importante botar aí uma anotação para quando for a plenário, Vossa Excelência corrigir. Tá certo, verdade. E que a gente possa sumular aí, em homenagem ao deputado Fred Pacheco, que todos os projetos que versam sobre alguma doença, alguma... que sejam tiradas as palavras, de uma vez por todas, portadores. A gente está fazendo um trabalho, inclusive, com as comissões nesse sentido, de tentar já atualizar. É uma questão, de fato, parece um detalhe, mas no final... Mas nós fizemos, inclusive, com iniciativa de Vossa Excelência, tantas emendas aqui em pareceres, em relatórios, para tirar a palavra portadores, que pode passar a ser algo prestigiado pela CCJ, como algo sumulado que... inspire os gabinetes aí a não produzirem projetos de lei ou nenhuma produção legislativa com a palavra portadores. Obrigado. Encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Bloco de projetos sobre constitucionalidade, legalidade e juridicidade. PL número 14 é o 1321 de 19, de autoria do deputado Dionísio Lins, que dispõe sobre o ingresso de alimentos e bebidas não alcoólicas levados pelos consumidores às arenas esportivas e locais de entretenimento e dá outras providências. Parecer é pela legalidade. Em discussão. Presidente. Deputado Luiz Paulo. Eu tenho quase certeza que há legislação sobre esse tema. Porque na realização da Copa do Mundo, nós travamos um grande embate aqui no plenário, porque uma cervejaria não permite, que comprou os direitos, de parte dos direitos de transmissão, ela vendia dentro do estádio a sua cerveja. E mais ainda, num raio, sei lá, de 1 quilômetro ao longo do estádio, nenhum botequim, nenhum bar podia vender outra cerveja que não fosse aquela. Me lembro do tema, isso gerou uma polêmica imensa, inclusive, e eu votei contra se você devia permitir o uso de bebidas em campo de futebol, se paixão e bebida dava certo, e essa coisa de restringir a liberdade do cidadão, do dono do bar, de vender a marca que quiser. E tinha legislações de 95, 96, sobre isso, tem inclusive uma lei 2991, está mostrando aqui a minha assessoria, de 23 de julho de 1998, que foi inclusive depois se já foi alterado ou não, não sei, mas essa era a lei original, proíbe a venda de bebidas alcoólicas destinadas nos estádios de futebol. Ela, a emenda dessa lei, ela está em vigor. Ela é de autoria do deputado Francisco Veloso. Essa é de 98. E deve ter mais, porque esse tema foi alterado depois pela uma 7.083 de 2015, porque foi por causa dos jogos. Enfim. A lei que Vossa Excelência aduz aí sobre a questão da Copa do Mundo é a 6363 de 12, mas é uma lei temporária. Não, mas tem essa de 98, que proíbe... Não, eu digo que é temporária, que ela diz respeito exclusivamente à Copa do Mundo, perdeu a... Sim, mas até de 98... Está revogada. Está revogada? Revogada. Está revogada por qual? Pela 7.083. De 2015. E qual é a emenda da 7.083? Para ver se caiu tudo. Venda e consumo de bebidas na arena esportiva.
venda e consumo de bebidas, essa está em vigor. Está em vigor. Venda e consumo de bebidas nas arenas desportivas. Esse PL, esse projeto de lei tem por objetivo... Não, isso aqui é um PL. Virou lei. Virou lei. O texto saiu errado. Olha só. Tem por objetivo regular a venda e o... Mas só bebida alcoólica, a sua é não alcoólica, então... O objeto bebidas é diferente, porque ocorre. O que eu queria ver se tinha que mexer na outra lei original. Então, sem problema. Dá para ir à frente. Presidente, pois só para fazer uma sugestão na relatoria, porque aqui a gente prevê uma penalidade, né, para o estabelecimento que proibiu o consumidor de ingressar no ambiente, né, com os seus alimentos. Eu acho que também, para contribuir um pouquinho, né, mais com a lei... eu estava aqui, né, lendo o texto, nós também poderíamos, né, sugerir uma penalidade ao próprio consumidor que, ao final da sessão de cinema, do espetáculo, também, né, não jogasse no lixo, né, o seu próprio consumo. Quer dizer, ele estaria também ajudando a próprio exemplo do que nós vimos em Copas do Mundo passado, né? A população japonesa levava os seus alimentos e saíam com seu lixo para depositar no local adequado, dando aí um exemplo para todos nós. Eu acho que a gente também precisa começar a conscientizar a população da necessidade de contribuir também. Considero um pouco mais, a ideia, né, excelente, mas sendo muito preciosista com o aspecto aqui da CCJ, me parece que seria deturpar por completo, ainda que em complementação à lei original proposta pelo deputado Dionísio Lins, até porque implica no aspecto de fiscalização e que, consequentemente, gera despesa, ônus, etc. A gente acaba alterando a essência da lei, que vai em primeira, e a gente pode, até em conjunto, fazer uma emenda, até combinada com o deputado Dionísio, para alterar o escopo. Mas me ative aqui só a questão da legalidade, incluindo, verificando leis anteriores, entendeu? Presidente, um seguinte... a mais. Lendo agora o projeto de lei, veja só, eu fiquei muito focado na bebida alcoólica, não alcoólica, nas arenas. Ele adendra a outras questões. Ele quer que você entre com alimentos e bebidas não alcoólicas em estabelecimentos privados, teatros, cinemas, etc., etc. Eu não vejo proibição, né? Porque eu estou cansado de ver gente... Levar sua bala, seu... Não, eu, geralmente pipoca, é o próprio cinema, saco de pipoca imensos, né? De 2 quilos. Mas eu tenho aí também que está tangenciando a livre iniciativa, né? Porque... é direito de defesa do consumidor autorizar você consumir um produto no lugar que a lei decide, ou quando o estabelecimento é privado, né? Tem locais que são proibidos entrar com alimentação. Por exemplo, eu acho absolutamente desagradável num elevador o cara com um sanduíche e um copo de Coca-Cola. O elevador não é lugar de comer, né? Enfim, mas eu também tenho essa... Mas a gente tenta consertar em plenário para não prejudicar. Perfeito, perfeito. Tem algumas críticas teatro, ao projeto, exemplo, a essas restrições. Não se entra no teatro, não. Pois é. E aí fica o acordo, então, da gente fazer tanto a sugestão da deputada Célia quanto a análise mais minuciosa aí, deputado Luiz Paulo, que eu também sou crítico. Mas no aspecto de legalidade, o projeto é legal porque não esbarra e não fere... legislação anterior. Encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Não sei se eu cumprimentei o deputado Alan Lopes formalmente ao microfone, cumprimentei aqui atrás, mas registrar a ilustre presença. Ele está aprendendo muito, ele é da educação. Está bem educado, né? Isso sempre foi, nesse passagem. Defeito é ser vascaíno. Deputado 15 da Paula. Projeto 15 da pauta. É o PL, mas eu já ouvi falar, deputado Luiz Paulo, que na segunda divisão quase todo mundo vai ser Vasco. Que me perdoe os vascaínos de plantão. Projeto de lei 1556 de 19, de autoria do deputado Rodrigo Bacelar, que altera a lei 6.400 de 5 de março de 2013, que determina a realização periódica por auto-vistoria
a ser realizada pelos condomínios ou por proprietários de prédios residenciais, comerciais e pelo poder público, nos prédios públicos, incluindo estruturas, fachadas, empenas, marquises, telhados, obras de contenção de encostas, bem como todas as suas instalações, e cria laudo técnico de vistoria predial, LTVP, no estado do Rio de Janeiro, e dá outras providências. Meu parecer foi pela juridicidade. Para discutir. Em discussão, deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, a lei da autovistoria é de minha autoria. Eu sou formado em técnico de estradas pela Escola Técnica Nacional e sou engenheiro civil formado pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. Então, eu tenho os dois diplomas e exerci as duas profissões intensamente. E ainda foi para o topógrafo. Topógrafo. Revelado na última sessão. Eu topógrafo eu serei sempre. E bom, secretário de obras, bem lembrado daquela assessoria da CEA. E professor titular de topografia durante 15 anos. Bom, mas o que eu estou dizendo é o seguinte. O que me motivou a fazer a lei da autovistoria foi o grande acidente que houve ali do lado do Teatro Municipal, típico das pessoas querendo fazer uma obra de reforma sem ter o profissional habilitado e jogou o prédio no chão. Enfim. E um acidente de grandes proporções. Tirou coluna, né? Viga. Além do mais, a gente cansa de ver aqui marquises desabarem. Agora menos. Porque lá o cidadão chega, vê aquela marquise bonita, bota um peso na extremidade da marquise, esquece que a marquise está engastada numa viga, e quanto maior o peso na ponta da marquise, maior o momento fletor na viga, e ela é decepada, e ali também é um ponto frágil, tem infiltração de água, etc, etc. Então, a gente fez essa lei de autovistoria, entendendo que não é prerrogativa de um único profissional. Porque se eu pegar um prédio de grandes proporções, ele é como se fosse uma cidade. Eu sou engenheiro civil. Claro, se eu olhar visualmente e vi uma parede ou um pilar trincado a 45 graus, eu sei interpretar, etc, etc. Mas eu não sou um calculista estrutural. Se eu tiver alguma dúvida, eu vou chamar um calculista estrutural, apesar de ser engenheiro, ter CREA. Se os elevadores tiverem com problema na sua parte motora, eu não sou engenheiro mecânico, né? Então, é uma ação que pode, muitas vezes, requer que seja multidisciplinar. Você pode ser o responsável e ir chamando outros para complementar. O senhor tem conhecimento na área médica, por causa do seu irmão, por exemplo. Seu irmão é neurocirurgião. Evidentemente, se o cara tiver com um problema cardíaco sério, ele vai chamar lá o amigo que é cardiologista para dar um opinamento. Então, eu acho que a entrada dos técnicos industriais não prejudica a essência. É claro, no plenário, a gente vai tentar dizer que isso é um trabalho de equipe, que as atividades de engenheiro dos técnicos industriais são mutuamente complementares. Eu, quando fui técnico industrial, técnico industrial não deixa de ser um técnico industrial, fui exatamente para fazer a ligação entre os peões e os engenheiros na atividade da construção civil. Então, estou concordando com o seu parecer, e em plenário a gente vai tentar contornar eventuais contradições. É porque até um parecer pela juridicidade com emendas já adentraria mérito. Vossa Excelência, obviamente, está completamente... tem toda a sabedoria para fazê-lo, mas... Se Vossa Excelência concordar, a gente faz. Não, está concordado. Toca do jeito que está e em plenário faz as alterações. Eu pedi para discutir, para aderir à sua. E desde já me filio às suas alterações também, porque me convenceu. Aderir ao seu parecer. Então, encerrada a discussão, em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. 16 da pauta é o PL 2418 de 2020, de autoria do deputado Luiz Paulo, que declara o município de Petrópolis capital tecnológica do estado do Rio de Janeiro, parecer pela juridicidade. Em discussão. Vou pedir licença ao deputado Iuri.
não a... Discute a matéria, deputado Luiz Paulo. Não, olha só, é que Petrópolis, querendo ou não, sempre foi sede de um grande computador e ela sempre foi um centro tecnológico, não é de hoje, né? Então, a gente quis chamar a atenção exatamente para o Parque Tecnológico de Petrópolis, dando mais esse título, porque já é a capital do... Já é a capital da moda, do turismo. É a capital já diversas. A gente quis chamar também, não, porque parece que Petrópolis é moda, é gastronomia, é turismo, segundo o Mink, turismo de lazer, turismo ecológico, turismo de observação de pássaros, de caça, de observadores de borboletas. Mas também tem uma área de Petrópolis que é tecnológica. Daí a proposta desse projeto. Então. Bem, me filio, parabenizo a Vossa Excelência, respeitando meus bons votos na cidade de Petrópolis. Sempre muito bem-vinda iniciativa como essa. Encerrada a discussão em votação, se os que aprovam permaneçam como estão, aprovado. Parabenizar o deputado Luiz Paulo pela proposição. 17 da pauta, o PL 6164 de 22, de autoria do deputado Carlos Mink, que altera a Lei 8.685 de 23 de dezembro de 2019, a Lei 5.577 de 20 de novembro de 2009, a Lei 3.778 de 15 de março de 2002 e dispõe sobre o ensino e a prática da capoeira nas atividades escolares da rede pública estadual na forma em que menciona o parecer pela juridicidade. Para discutir. Deputado Mink. Tivemos uma audiência pública com vários mestres e mestras de capoeira que sugeriram, quer dizer, já há várias leis sobre o assunto, eu menciono todas. Então, a gente estava querendo integrar e atualizar essas leis no sentido de dar maior protagonismo, maior consulta. E isso está ligado também a uma questão de memória, de estímulo sempre à atividade física, que é tão importante, e também ao conhecimento histórico, cultural, integrando esporte, cultura e educação, foi a conclusão dessa audiência pública. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Cantei bem rápido antes que o inconveniente presidente da Comissão de Educação quisesse atrapalhar a iniciativa de Vossa Excelência. Viu como eu joguei do seu lado, né, deputado Mink? Aliás, até para o deputado Carlos Mink, um exímio capoeirista. Olha, exímio não, mas quando eu era guri até que tem uns passos. Quando era guri faz algum tempo, né? Alguns meses. O presidente, projeto, queria só saudar deputado o deputado Carlos Mink pela inclusão da pessoa com deficiência no artigo 2º, no parágrafo 2º do artigo 12. Então, muito importante também essa iniciativa, né? A inclusão literal, né, da pessoa com deficiência também nessa atividade que é tão importante e que muitas vezes, infelizmente, são excluídas dessa realidade. Muito obrigado pela sua atenção sempre. Pensei que o deputado Fred fosse declarar capoeirista também. Não, isso daí já tem os meus saltos por aí. Mas nada aqui. Saudações eco-espirituais. Eco-espirituais, é isso. Passemos ao 18 da pauta, o PL 6409 de 22, de autoria do deputado Dionísio Lins, que considera, no âmbito do Estado do Rio de Janeiro, como patrimônio imaterial para fins de preservação da cultura, do lazer e do esporte, o Yacht Club do Rio de Janeiro e da outras providências, meu parecer, pela juridicidade. Senhor presidente. Para discutir, deputado Vinícius Cozzolino. Apenas para sugerir a Vossa Excelência que inclua, se assim entender, no parecer, a súmula aqui da CCJ, perfeito, que esclarece que não é tombamento e autoriza, perfeito, a realização de reformas. Estava aqui até anotado pelo Fernando a inclusão da emenda e obrigado pela seguindo lembrança. Seguindo até o item 46, perfeito, da pauta, que prevê a mesma sistemática em relação ao clube beneficente dos sargentos da Marinha. Perfeito. E a outra questão, senhor presidente, é que aí já mais em discussão mesmo, o projeto prevê a declaração como patrimônio imaterial e o Yacht Club é um espaço físico. Poderia ser um patrimônio material ou declarar as festividades, as datas do Yacht Club como algo imaterial. Mas eu
entendo, num primeiro momento, que seja a declaração de um patrimônio material, não? Na última reunião da CCJ, a gente teve uma discussão com a deputada Verônica nesse sentido, e o deputado Luiz Paulo acabou dirimindo a questão que, de fato, embora ele não tenha falado objetivamente se é uma festa, se é algo específico ali, uma data alusiva referente ao clube, mas o objetivo é destacar, de fato, a importância do conjunto, a importância cultural, arquitetônica, das atividades que desenvolve, embora não tenha especificado. Porque, de fato, o Yacht Club é um símbolo ali da região, do Rio de Janeiro e tudo mais. E acredito, conhecendo o deputado Dionísio, que sempre nos leva em todas as ocasiões e sugere a ida ao Yacht Club, creio que seja nesse sentido. Mas faço aqui a retificação do parecer, e agradecendo a Vossa Excelência desde já, para trocar o parecer, alterar o parecer para a juridicidade com emenda, incluindo aquela emenda consagrada por nós aqui no âmbito da CCJ. Então, encerrada a discussão, não havendo que queira discutir, encerrada a discussão, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Juridicidade com emenda. Juridicidade com emenda. Item 19 da pauta, o PL 537-23, de autoria da deputada Célia Jordão, que declara a Rio Artes Manuais como patrimônio histórico, cultural e material do Estado do Rio de Janeiro e dá outras providências, parecer pela juridicidade. Em discussão, para discutir, deputada Célia. Sim, apenas para agradecer a vossa relatoria e também a concordância dos meus pares aqui da CCJ e dizer o quanto tem sido importante esse segmento da economia criativa, né, para o Estado do Rio de Janeiro, cada vez mais pujante, cada vez mais crescente. O artesanato, não é, ele responde, não é, por uma parcela bastante significativa do desenvolvimento econômico do nosso Estado. Inclusive, recentemente participei na FEComércio de um levantamento que foi feito com relação ao turismo internacional e aquilo que o turista internacional consome quando ele vem ao nosso Estado. E, dentre, né, esses itens, consta lá, não é, um percentual bastante expressivo do artesanato que faz parte, que compõe essa economia criativa do nosso Estado do Rio de Janeiro. Então, eu compareci na Expo Mag, no último evento, não é, da Rio Artes Manuais, onde reúne os 92 municípios, participou também, né, órgãos do governo federal, a nossa secretária Daniele, que é a secretária de Cultura do Estado, também lá estava, e nós vimos a importância e a pujança desse setor. Não é? E quando falei que poderia estar propondo aqui, não é, declarar esse evento da Rio Artes Manuais como patrimônio imaterial do nosso Estado, para inclusive reconhecer o valor do trabalho de todos os artesãos e artesãs do nosso Estado, não é, e do esforço que eles fazem justamente para que sejam reconhecidos, eles ficaram muito felizes. Então, né, o organizador está sempre me procurando para saber, e aí, deputada, como é que está o andamento do nosso projeto. Então, ele vai ficar muito contente, né, de saber que já passou pela CCJ e que em breve estará em plenário para a votação final. O Rio Artes Manuais é um slogan, né? Ele é um título, não é físico, ele é um título. Não, é um título. Né? Então, está perfeito. Material. E fica aqui o registro que a deputada Célia foi muito combativa e sempre firme na cobrança para que o projeto entrasse em pauta, e tenho certeza que vai fazê-lo da mesma forma para que vá a plenário. Pois eu vou propor à deputada Célia que na Comissão de Economia a gente faça um seminário para discutir qual economia não é criativa. Dado ao ambiente, né, de insegurança que nós vivemos, todas são. Né? Muito boa. É um rótulo que pegou. Esses neologismos. Né? Né, porque se fosse economia artesanal, uma economia faz pressuposto, né? Os produtos transformam um produto em outro, que transformam um produto no outro é criativo. Mas isso é uma discussão teórica sem fim. Muito bom. Bem, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão,
Senhores que aprovam a permissão como estão, aprovado, passa ao 20 da pauta, é o PL 613/23, de autoria do deputado Filipinho Raves, que declara como patrimônio cultural e material do Estado do Rio de Janeiro, Grêmio Recreativo, Escola de Samba Leão de Nova Iguaçu. Meu parecer é pela juridicidade com emenda. Estou alterando o parecer que apresentei na pauta original, para juridicidade com emenda, para também, como bem aduziu o deputado Vinícius Cozzolino, inserir aquela consagrada emenda da CCJ, fazendo a distinção e protegendo a futura lei, salvaguardando de interpretação inadequada do Instituto do Patrimônio Imaterial e Material. Então, parecer é pela juridicidade com emenda. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, se os que aprovam a permissão, como estão, aprovado. 21 da pauta, o PL 1451/23, de autoria do deputado Alan Lopes, que altera a lei 7.299, de 8 de junho de 2016, na forma em que menciona, parecer é pela legalidade. Pela ordem. Para discutir, senhor presidente. Pela ordem. Para discutir. Pela ordem, deputado Mink. Senhor presidente, eu vou pedir vistas desse projeto e justifico rapidamente, porque eu sou autor da lei original que o deputado Alan Lopes está querendo alterar. Só lembrando rapidamente, porque são coisas antigas, a primeira lei que nós aprovamos nesse sentido, da participação da eleição, é no tempo que o deputado Luiz Paulo era vice-governador do Estado, que o Marcelo Alencar era governador. O governador sancionou, essa lei existiu durante duas sessões, depois foi declarada a questão do vício de iniciativa. Muitos e muitos anos depois, em 2016, foi aprovada uma nova lei corrigindo os problemas da anterior e, desde então, ela está em vigor, mas teve apenas uma eleição. A gente está cobrando, inclusive, da secretaria. Foi interrompido por causa da questão da Covid, mas isso já passou muito tempo e a gente tem cobrado. O projeto do deputado Alan, claro, qualquer deputado tem o direito de alterar uma lei existente. Eu mesmo já alterei várias leis, inclusive minhas próprias. Então, até aí não faz mal. Agora, há vários pontos, inclusive está aqui entre nós, dirigentes da ADERJ, que é a Associação dos Diretores das Escolas Públicas aqui do Rio de Janeiro. Tem vários pontos, eu já, sem querer entrar no mérito, porque eu estou pedindo vista, mas só para chamar a atenção de todos nós. Tem um ponto, por exemplo, que diz que não pode ser diretor quem está respondendo a um processo. Ora, que tem a questão do trânsito em julgado, quer dizer, qualquer pessoa pode começar a responder um processo e não ter sido sequer condenado. Então, isso não pode ser um elemento, isso é completamente inconstitucional, você privar do direito a alguém apenas porque alguém abriu um processo contra alguém. Então, abrir um processo contra não invalida. Isso é inconstitucional no sentido que veda um direito. E há vários outros pontos. Deputado Mink, sem querer cortar Vossa Excelência. Vossa Excelência tem razão. Vossa Excelência, o projeto está retirado, está com vista para Vossa Excelência. Certamente, quando voltar, vai ser objeto de uma ampla discussão aqui, confrontando muitas vezes ali, esbarrando no mérito da questão. Se Vossa Excelência... Não sei se o deputado Luiz Paulo, o deputado Serafini querem vistas conjuntas também. Senhor presidente. Deputado Luiz Paulo. Só para a gente não perder tempo na discussão, o projeto está em vista. Tinha solicitado para discutir a matéria. Mas queria só, não precisa ser vista comum, alertar o deputado Carlos Mink, que um professor do segundo grau, quando faz o seu concurso público para dar aula no Estado, o concurso público faz as exigências necessárias. E uma delas é o diploma de professor do segundo grau. Ponto. E aí, o ápice da carreira dessa atividade é ser diretor de uma escola. Aduzir em lei que precisa ser formado em contabilidade ou administração pública está invadindo a competência do concurso público. E, além do mais, eu tenho divergências fundamentais. Eu acho que um doutorado em qualquer especialidade, você exige que tenha nível superior. Se o cara dá conta do doutorado, ele é apto. Não é o diploma que dá esta competência de gestão. E você não pode querer introduzir à lei aquilo que o concurso permitiu. Para você ser diretor de escola, você tem que ser professor concursado
e ponto. E tem, que se é do segundo grau, tem diploma de nível superior. Não pode exigir que seja contador. Eu diria, por que não pode ser economista? Por que não pode ser um engenheiro com mestrado em gestão pública? Você abre um campo imenso. Por que tem que ser contador? Brevíssima parte. A lei em vigor determina que haja um curso de capacitação aos eleitos. Pedi um pela ordem aqui, tem um pela ordem de Serafina, mas o projeto está com vista. A gente está antecipando a discussão, perdendo o tempo dos demais projetos, com um projeto com vista que vai ser discutido exaustivamente na próxima sessão. Já terminei. Deputado Serafina. Senhor presidente, pela ordem, no sentido de pedir vistas conjuntas com o deputado Carlos Mink, partilho aqui dos argumentos que foram apresentados, vejo no projeto, só vou adiantar rapidamente, pontos de inconstitucionalidade e de injuricidade. Ele se choca tanto com a legislação federal, que diz respeito à gestão democrática, quanto com a legislação estadual em vigor, que diz respeito às prerrogativas para o exercício da função de diretor, além, evidentemente, de ferir preceitos fundamentais básicos, como a presunção de inocência. Então, quero pedir vistas conjuntas com o deputado Carlos Mink para poder dar um voto que vai nesse sentido de apontar as fragilidades legais desse projeto. E solicitar, aproveitando aqui a presença do deputado Alan Lopes, que é o autor, ele, na justificativa, coloca que existem graves denúncias sobre diretores de escolas que eu desconheço. Ele, como presidente da Comissão de Educação, ele poderia realizar uma audiência pública e apresentar essas graves denúncias, porque eu acho que colocar isso na justificativa do projeto, isso não ser apresentado publicamente ou ser apresentado só nas redes sociais, isso acaba privando o parlamento de fazer esse debate com mais profundidade. Então, fica essa sugestão ao presidente da Comissão de Educação para que a gente possa se deparar, né, com essas questões que, em última instância, são o que justificam a iniciativa do deputado. Perfeito. Presidente. Deputado Alan. Não é discussão, o projeto está com vista, mas só pela ordem para a Vossa Excelência. A gente queria estabelecer critérios e até responder ao deputado Flávio Serafini, por que disso. A maioria dos diretores, pelo menos das escolas que nós visitamos, não tem sequer noção de que ele é um ordenador de despesas e que ele é, de fato, um administrador de uma empresa. Porque, por conta das grandes descentralizações que nós temos, inclusive nós já solicitamos a prestação de contas todo ano de 2022, já oficiamos a CGE e a PGE, porque há descentralizações absurdas com desvios de finalidade para associações de escolas que existem critérios. Vou dar um exemplo aqui, que existe um critério, por exemplo, para essas descentralizações, que é obras de pequenos reparos. Existem descentralizações hoje, deputado Luiz Paulo, passando por essas associações milionárias. Obras de pequenos reparos não custa 3 milhões. Isso são obras estruturais. Esses diretores, inocentemente, creio eu, estão assinando isso como ordenadores de despesa. E vão, em determinado momento, ter que responder. Pensando em preservar alguns, é que nós estabelecemos esses critérios. Talvez aqui a gente possa até dar um passo atrás, como disse o deputado Carlos Mink, que haja cursos que a gente possa incluir de capacitação, concordo. Mas é numa posição de preservação dessas pessoas. Por quê? Uma obra de 3 milhões de reais necessita de licitação. Uma obra de 3 milhões de reais com três orçamentinhos combinados, quem é que vai responder por isso? É quem assinou, é quem colocou o CPF. Então tem muito diretor apavorado com isso. Então, é nesse sentido que a gente pensou em estabelecer critérios. Que eu posso dar um passo atrás sem nenhum problema com a questão de curso de capacitação, mas sempre pensando na preservação desses diretores. Inclusive, quero dizer que a PGE e a CGE já se posicionou dizendo-se contrário com o desvio de finalidade desse tipo de operação. Então, é só por esse motivo, não tem nenhum cunho ideológico nisso aqui. Obrigado, presidente. Deputado Rodemão, eu não vou discutir, não. Não, Vossa Excelência, eu acabei de forma deselegante interrompendo Vossa Excelência, mas houve a discussão. Eu só queria dar uma informação. Quando o deputado Alan Lopes ainda não era nascido,
e eu já era funcionário público, na antiga Guanabara, nós tínhamos a ESPEG, Escola de Serviço Público do Estado da Guanabara. E um belo dia fui nomeado chefe de seção. Na hierarquia, era a menor chefia que existia. Era obrigatório você ir na ESPEG fazer o curso de capacitação, porque a tua nomeação só passava a vigir quando você entregasse o diploma da capacitação. Ninguém podia ser chefe sem ter a capacitação devida. Isso é no antigo estado da Guanabara. É isso. E, deputado Serafini, me coloca à disposição para a gente discutir a questão da... A Universeduc, que é nesse sentido que o deputado Luiz Paulo fala, e como disse o deputado Carlos Mink, consta na lei a obrigatoriedade de fazer um curso pela Universeduc. E me coloca à disposição de Vossa Excelência aí para eventualmente rever algum ponto do parecer, uma vez que Vossa Excelência também aponte em juridicidade. Aproveitando a sua generosidade democrática, já que o deputado Alan Lopes já recuou num determinado momento, sem querer adiantar, eu pergunto se ele também não recuaria no princípio da presunção da inocência, de invalidar alguém apenas porque alguém abriu um processo contra ele. Concedida. O pedido do deputado Carlos Mink, que a gente recua sem o menor problema. A minha até deselegante pedido de celeridade, uma vez que o projeto está com vistas, é para que não desperte a vontade do deputado Vinícius Cozzolino falar e dar uma aula de direito constitucional, citando 35 jurisprudências do STF, explicando à luz da lei de diretrizes básicas da educação, a Constituição Federal, Constituição Estadual, a legislação vigente, as portarias. Então, em prol do silêncio do deputado Vinícius Cozzolino, a gente discute a matéria na próxima sessão. Eloquente silêncio, deputado Cozzolino. Então, retirado de... Está fora de pauta, retirado dessa sessão com pedido de vista para o deputado Carlos Mink. Conjunta com o deputado Serafini. 22 da pauta, o 14.98 de 23, de autoria do deputado Fred Pacheco, que altera o anexo da Lei 5.645, de 6 de janeiro de 2010, para incluir no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro a semana Somos Um. Parecer é pela juridicidade. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, os senhores que aprovam permanecer como estão, aprovado. Deputado Luiz Paulo não discutiu, que está ocupado assinando ali, mas sei que ele não entendeu o que, que é a semana Somos Um. É o projeto Três Mosquiteiros. Lembra dos Três Mosquiteiros? E aí, como sou amigo do deputado Fred, acelerei o barco para o deputado Luiz Paulo continuar assinando e não discutir a matéria. À disposição. Encerrada a discussão, seus que aprovam, permaneçam como estão, gastamos aprovado. Muito tempo na outra pela discussão. Ordem do deputado Fred. Achei melhor não tá discutir certo. O projeto agora. Destacar a presença do ilustre amigo, querido, ex-prefeito de Araruama, Chiquinho, da Educação. Vossa Excelência chega num momento que a gente discutia um tema importante sobre educação. Vossa Excelência chega momentos após aí, mas muito bem-vinda a presença. Parabenizar a prefeita pela gestão na cidade de Araruama. Sou um frequentador da cidade, a cidade está bonita. E sei que Vossa Excelência veio trazer um convite que passa a ser extensivo a todos aqui da inauguração da Orla. Já vi pelas redes sociais. Segunda maior Orla do Estado do Rio de Janeiro. Seja muito bem-vindo. Só perde para quem? Que eu dei início na cidade do Rio de Janeiro, como secretário de obras, no período 89-92, projeto Rio Orla. Presidente Amorim, também saudar a presença e lembrar, temos sempre que cuidar da nossa Lagoa de Araruama, dragagem, saneamento, limpeza, está muito boa, está muito boa. Mas temos que continuar sempre as dragagens, e a questão do lixo, do esgoto, ampliar isso tudo, estamos lá indo. O prefeito. Araruama é uma cidade que já tem 78% do esgoto coletado e tratado. Sei disso. Está deixando o deputado Mink muito feliz essa notícia. Muito orgulhoso. Não, Vossa Excelência sabe que no passado, como era uma concessão privada, mas eram prazos de 30 anos, a gente teve que aprovar uma lei na Assembleia para autorizar recursos do FECAM e que a Genesa recalculasse, com base nesses recursos, trazer para mais cedo as obrigações da concessionária. Isso é uma coisa que eu não sabia. Eu achava que, quando era concessionário, o poder público não podia nunca entrar. Mas nós descobrimos que, com lei da Assembleia e recálculo da Genesa, poderia haver recurso público. Vossa Excelência sabia disso? Não sabia. Acho que foi do deputado Paulo Mello, salvo de memória.
Não, a gente apresentou isso pela secretaria na época. Não, mas aqui... Foi aprovado. E aí a Genesa recalculou e a gente teve aportes também do FECAM para acelerar o saneamento da Lagoa de Araruama. Isso. E a sua presença aqui dá mais moral ao deputado Luiz Paulo hoje, que ele está dando carteirada na gente com o currículo extenso dele. E aí a sua presença impôs que ele desse mais uma, dizendo que a maior honra é dele. Mas ele segunda. Também, o Luiz Paulo também é pescador de águas turvas. Mas eu tenho também que dizer, deputado, que o deputado Chiquinho, que está aqui, eu vi ele se lançar na política também. Deputado, prefeito, bem-vindo. Existe lei lá reconhecendo a pontinha do Outeiro lá como capital estadual do kitesurf? Tem lei sobre isso? Tem a municipal. Então, propor aqui, está reconhecendo... Mas é verdade, não é? Na Lagoa tem vários praticantes lá e está muito bonito, de fato. O mundo. Parabéns, obrigado pela presença, muito nos honra. Passo ao 24 da pauta, o PL... 731 de 23. Desculpa. 23. 5747 de 22, de autoria da deputada Marta Rocha, que institui carteira de identificação da pessoa com doença rara no estado do Rio de Janeiro, para aparecer, deputado Fred Pacheco. O parecer é pela anexação ao projeto 4879 de 2021. É um projeto, um PL de autoria do deputado Bruno Dallaire. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, é encerrada a discussão. Senhores que aprovam a permanência como estão, aprovado, 24 da pauta. PL 731 de 2023, de autoria do deputado Luiz Cláudio Ribeiro, que determina a capacitação de profissionais de segurança pública e de agentes socioeducativos para atendimento às pessoas com transtorno de espectro autista, TEA. Para aparecer, deputado Fred Pacheco. Pela constitucionalidade. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, 25 da pauta, 89723, PL, de autoria dos deputados Índia Ramelau e Marcelo Dino, que altera a lei 4.102, de 5 de maio de 2003, que determina procedimentos para a realização de cirurgia plástica reparadora da mama, nos casos em que menciona, e dá outras providências. Para aparecer, deputado Fred Pacheco. Parecer é pela juridicidade. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. 26 da pauta, o PL 1021 de 23, de autoria do deputado Márcio Canella, que altera a lei 8.951 de 29 de julho de 2020, para estabelecer as ações de solidariedade como serviços essenciais sempre que for decretado estado de emergência ou calamidade que restringe a livre circulação de pessoas no estado do Rio de Janeiro. Para aparecer, deputado Fred Pacheco. Pela juridicidade. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Projetos de relatoria, deputado Filipinho Raves, alguém da assessoria do Filipinho. Vou dar os pareceres que já estão incorporados ao edital. 27. Projeto de lei 2857 de 2020, autoria do deputado Rodrigo Amorim, que declara patrimônio cultural e material do Estado do Rio de Janeiro, a ciência do combate e da outras providências. Parecer, deputado Filipinho Raves, é pela juridicidade. Em discussão, não há para discutir, deputado Vinícius Cozolino. O artigo 1º do projeto declara o tombamento assim escrito no Livro dos Saberes. Ocorre que o Livro dos Saberes é administrado pelo IFAM, que pertence à Administração Pública Indireta Federal. Perfeito. Então, eu sugiro, né, o relator não se encontra. Perfeito. Vou, então, retirar o projeto de pauta. Mas ele não está aqui, não pode alterar, né? Então vou fazer o INEPAC. O INEPAC não tem referência ao livro. Se Vossa Excelência autorizar, vou redesignar como relator o deputado Vinícius Cozolino para apresentar o voto pela juridicidade com emendas. Referência ao livro. Presidente, uma dúvida. Se Vossa Excelência puder reescrevê-lo, agradeço nesse sentido. Então passo a relatoria para o deputado Vinícius Cozolino, que apresentou parecer pela juridicidade com emendas. Presidente, uma dúvida. Pois não, deputado Vinícius Cozolino, possa tracionar. Não há um congênere do INEPAC? Não. Não há. De fato, não é, sei. Só no... Não, não há, não há. Não há, é só lá mesmo. Então, encerrada a discussão, em votação, o parecer do novo relator, deputado Vinícius Cozolino. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. 28 da pauta, o PL 6531 de 22, de autoria da deputada Tia Ju, que proíbe a produção de mudas e plantio de árvore Spatodeia
Campanulata, no âmbito do Estado do Rio de Janeiro e da outras providências. O parecer do deputado Filipinho Raves é pela constitucionalidade. Senhor presidente. Isso aí Vossa Excelência conhece, né, deputado? Presidente. É uma espécie de invasora. Este assunto eu conheço melhor que o deputado Carlos Mink. Com certeza. A espatódia. Agora ele se superou, amigo. A espatódia. A espatódia. É uma árvore é um linda, professor. De flores vermelhas, pujantes. Já plantei muitas. E há, assim, um preconceito contra ela, porque é uma árvore exótica. Tem, inclusive, em alguns pontos no Rio de Janeiro, chama atenção pela sua beleza. Uma árvore exótica, às vezes é até chamada de como fosse um lírio africano, enfim. E aí tem determinadas correntes que querem que não se plante mais espatódia, porque exógena seria daninha, poderia promover desequilíbrio, etc. E teve um projeto de lei que tramitou lá na Câmara de Bauru, nesse sentido. Eu queria me aprofundar mais se realmente nós podemos fazer essa proibição. Deputado Luiz Paulo, Vossa Excelência, aí é uma prerrogativa da presidência, não entende que, por ser uma questão muito técnica, também existe a possibilidade ou não da proibição, mas em que medida a proibição do plantio de uma determinada espécie pode desequilibrar o bioma, os biomas que estão presentes no estado do Rio de Janeiro? Sinceramente, eu acho que, no caso, valeria até uma baixa indigência caso a presidência... Eu estou pedindo vista, senhor presidente. Perfeito. Pedindo vista exatamente para examinar o aspecto da constitucionalidade, porque tem razão o deputado Vinícius. No mérito, eu quero saber se isto, de fato, Perfeito. É constitucional, porque, para mim, é um tema Perfeito. Inusitado. Projeto o Estado proibir um plantio de uma árvore que tem... aos milhares aqui nesse próprio estado, e esta própria árvore tem o seu processo de reprodução natural sem plantio. Né? Presidente, então, só para contribuir com o debate. Projeto com vista para o deputado Luiz Paulo, encerrada a discussão, dá o pela ordem para o deputado Serafini e para o deputado Mink. Deputado Serafini. Só contribuir com o debate, é porque essa árvore ela é uma árvore especialmente que tem estudos que apontam que ela pode provocar a morte de abelhas. Sim, está escrito no projeto. Está escrito aqui na justificativa. Então esse No projeto. No projeto. Então, esse é o sentido aí da... É o parágrafo único. Né, acho que realmente tem que discutir se faz sentido ter uma lei específica sobre isso, mas... Né. Também pela ordem, e apenas para complementar, já que está pedido vista, e para alertar o deputado Luiz Paulo, é o seguinte. Veja, tem determinadas espécies em certos ecossistemas que elas são invasoras e realmente desequilibram. Às vezes a jaqueira, às vezes a samambaia, a mangueira, elas, por algumas características de raízes, de sombra ou de reprodução, elas acabam inibindo várias outras espécies. Mas isso não significa, obrigatoriamente, que alguém não possa plantar uma jaqueira no seu jardim, né? Significa apenas que nos ambientes onde ela perturba, ela tem que ser retirada, remanejada, etc. Mas eu acho que a sugestão do deputado Vinícius cabe, e o deputado Luiz Paulo seguramente, além de analisar o mérito, eu acho que mais adiante a gente podia pedir uma sugestão do INEA, que tem um trabalho em relação a isso, né? A gente fez alguns anos atrás um censo arbóreo aqui em todo o estado do Rio, com apoio do Jardim Botânico, que tem vários pesquisadores, banco de dados, banco de sementes sobre isso tudo. Então, naturalmente, o deputado Luiz Paulo vai exercer mais uma especialidade sua de engenheiro plantador de árvores belas e, eventualmente, pedir uma baixa para o INEA ou para o Jardim Botânico, onde couber. Senhor presidente, as abelhas melíferas, né, também têm um adversário grande. Né, jardineiro e apicultor. Que também tem as abelhas de ferrão. Né. Olha, por mais que tenha espatódia plantada aqui, e em Petrópolis, inclusive, tem muito,
também. É bonita a árvore, né? É, não, ela é linda. As flores vermelhas são. Tem inclusive um tipo de espatódia que é amarela, que é mais rara ainda. Né? Mas a gente parte do pressuposto que a abelha melífera, de uma maneira geral, ela vai colher lá seu pólen, etc., em campos de espécie muito próximas. Né? Tanto é que quando você vai comprar mel, o deputado Vinícius Cozzolino é um naturalista, ele vai falar mel oriundo de laranjeiras, mel oriundo de eucaliptos. Né? Por quê? Aquela criação de abelha vai nas flores desse tipo de espécie. E uma abelha que vai colhendo mel indiscriminadamente, o mel não é um mel tão valorizado no mercado. Né? Mas não acredito que a espatóide em si possa já estar causando esse prejuízo às abelhas melíferas. Mas vale a pena estudar o aspecto, não o aspecto técnico, tem razão o deputado Carlos Mink, mas é o aspecto formal, se cabe a gente, se é constitucional, a gente legislar sobre o que pode ou não plantar no solo fluminense. Até porque pode ser uma lei absolutamente inócua, né? Quem fiscaliza? Quem vai fiscalizar isso? Eu pego uma mudinha desse tamaninho, a maioria das pessoas não sabe nem o que vai dar. Até você, quando está plantando, muitas vezes... Nem sabe o que é. Você já até, daqui a pouco, se não cataloga, você esquece, você plantou pela folha só ou pela mudinha pequena, você não sabe nem o que é. Enfim. Mas vamos em frente. Projeto com vista para o deputado Luiz Paulo. Presidente, depois dessa aula do professor Luiz Paulo, eu não vou me surpreender se um dia ele chegar aqui na CCJ tocando um violão de 7 cordas aí é melhor... e falando sobre aula de sei lá, teologia. Eu não vou me surpreender, não me surpreendo com mais nada com o professor Luiz Paulo. Aí é melhor Vossa Excelência para casa, no dia que isso acontecer. É por isso que eu vou insistir, eu sempre chamo eu não aceito... consigo chamar de deputado, eu chamo de professor, porque cada hora é uma aula. Eu aceito diferente. A provocação. Não é provocação, é quando elogio. Quando for sobre vida. Teologia, é um elogio. Eu irei opinar fortemente. Agora, sobre violão, dança, balé, é o nosso deputado Carlos Mink, que é o especialista. Então tá bem. 29 da pauta, o PL 417-23, de autoria do deputado Jorge Felipe Neto, que autoriza a colocação de torneiras de água potável em ambientes públicos destinadas a animais. Parecer do deputado Filipinho Raves é pela constitucionalidade em discussão. Não havendo quem queira discutir. Encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. 30 da pauta, PL 691 de 23, de autoria do deputado Rodrigo Amorim, que cria o selo Soldado Cidadão para empresas que admitirem para o primeiro emprego cidadãos que estão finalizando o cumprimento de serviço militar obrigatório ou temporário no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. O parecer do deputado Filipinho Raves foi pela constitucionalidade, mas já abrindo a discussão, me coloco para discutir a matéria, numa autocrítica aqui ao PL, que foi fruto de uma conversa com unidades do Exército Brasileiro e com algumas empresas que, por conta própria, fizeram a interlocução com o Exército no sentido de absorver esse volume de uma mão de obra treinada, de pessoas que estão aptas aí ao mercado de trabalho. Já teve até um projeto do governo do Estado nesse sentido. Mas, no afã de querer contemplar o pleito, eu acabei inserindo aqui o artigo 3º e 4º, que é justamente as discussões que a gente vem fazendo, que é uma autorização à concessão de benefícios fiscais sem a devida discussão e sem a devida rigor ali, como bem aduz a deputada Célia, na discussão anterior. E assim como o artigo 4º também, ele fala de que as despesas, de um modo geral, ou de modo genérico, que é algo que eu tenho refutado aqui veementemente. Então, como o deputado Filipinho Raves não está aqui, obviamente que se algum dos colegas for dar o parecer pela inconstitucionalidade, mas até em prol da celeridade, se algum colega quiser assumir o parecer... Para suprimir esses dois artigos. Para suprimir os dois e, eventualmente, até reescrever de uma forma mais adequada. Pode fazer? Posso. Então, vou pedir vênia aqui ao nosso colega deputado Filipinho Raves, mas na ausência dele, redesignar o deputado Vinícius Cozzolino para o parecer pela constitucionalidade com emendas, fazendo essas retificações aqui ajustadas, se todos concordarem. Eu fico surpreendido cada dia com vossa capacidade autocrítica em relação aos vossos próprios projetos. Isso eu acho que é um crescimento humano, espiritual também,
Data vem o deputado ecológico Fred também. Também. Ecológico. E uma bronca subsequente ao Fernando, que deixa passar um furo desse. É o artigo 3º que vai ser. O 3º por conta do incentivo fiscal. Da questão do incentivo e o 4º pela forma genérica de botar o custeio. Presidente, o sucesso é do presidente, o fracasso é do assessor. Né? Vascaíno. Vascaíno, Fernando. Que ainda por cima é vascaíno. Então, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam a permanência, como estão? Aprovado. Obrigado a todos pela colaboração. Obrigado ao deputado Vinícius Cozzolino também. 31 da pauta, o PL 828 de 23, de autoria do deputado Rosenberg Reis, que declara a cidade de Duque de Caxias como a capital do polo têxtil malhas do estado do Rio de Janeiro. Parecer do deputado Filipinho Raves é pela constitucionalidade. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. 32 da pauta, o PL 900 de 23, de autoria do deputado Vinícius Cozzolino, que institui o programa de apadrinhamento de espaços públicos. Parecer do deputado Filipinho Raves é pela constitucionalidade. Em discussão. Programa ótimo, na Excelente. Cidade do Rio de Janeiro, chamava um programa de adoção. Adoção de praças, né? Adoção de praças. Encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Parabéns ao deputado Vinícius Cozzolino, grande projeto. Eu gostaria de agradecer aos meus pares pela aprovação do projeto, que tem importância no desenvolvimento cultural, esportivo, de lazer, de diversos espaços públicos, que muitas vezes não são cuidados de forma devida. Nós sabemos que a administração pública tem diversos afazeres, as atribuições são gigantes, e o apadrinhamento desses espaços pode ser uma forma de fazer com que eles sejam melhores cuidados e que desonere o orçamento público desse dever. Então, eu agradeço a todos vocês e vou aguardar aí a plenário. Parabéns, deputado. Eu só queria saber por que Vossa Excelência agradece aos pares e não aos ímpares. Eu, por exemplo, me considero um ímpar, queria também ser incluído. Vou consignar, deputado Carlos Miguel. Vou registrar e pode deixar aqui. Na próxima vez, Vossa Excelência da será ímpar. Na próxima vez, ele vai agradecer ao par primo. Já me inserindo como par, estou com Vossa Excelência, parabéns pelo projeto. Ele como par e como deputado ímpar. Ímpar no sentido de diferente. Tá, né? 33 da pauta, o PL 964 de 23, de autoria do deputado Munir Neto, que declara patrimônio cultural imaterial do Estado do Rio de Janeiro o Arraiá da Cidadania no município de Volta Redonda. O parecer do deputado Filipinho Raves foi pela constitucionalidade. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. 34 da pauta, projeto de relatoria da deputada Verônica Lima. Não está presente, mas não pediu para retirar, a gente vai à frente. PL 4551 de 21, de autoria do deputado Rodrigo Amorim, que declara patrimônio cultural e material do Estado do Rio de Janeiro o pagode da tia Gessi e da outras providências. O parecer da deputada Verônica foi pela constitucionalidade. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. 35 da pauta, PL 4803 de 21, de autoria do deputado Gustavo Schmidt, que dispõe sobre a implementação de zoopaisagens no estado do... Desculpa. Zoopassagens no estado do Rio de Janeiro. O parecer da deputada Verônica foi pela constitucionalidade. Em discussão... Para discutir rapidamente. São aquelas passagens nas estradas? Exatamente. É para isso, né? É isso. A gente fez há muitos anos atrás um decreto que dispunha sobre isso, nas estradas parque. Né? O nome mais comum era bichoduto, mas depois virou zoopassagem. É, e elas podem ser subterrâneas ou aéreas também, para macacos e outras espécies assim. E isso realmente é muito importante para evitar o atropelamento e garantir esses corredores. Portanto, é meritório o projeto. O CEPERJ fez, eu acho que um monitoramento desses incidentes, desses acidentes aí envolvendo os animais. Eu tive acesso, muito bacana. Nas áreas estradas nossas que já tem essas zoopassagens, a estrada de Visconde de Mauá, a que a gente fez originalmente, e outras próximas do Mico Leão Dourado, lá em Rio Bonito e outros, têm zoopassagens que funcionam. O único problema, presidente, é... Primeiro, ensinar
para os bichos direitinho o caminho da isopazana. Depois impedir que um caçador fique lá, no lado de lá, aguardando. Mas é bem meritório o projeto. Só na BR-040, 78% de redução de mortalidade animal. Então, encerrada a discussão, em votação, parecer do relator. Senhores que aprovam a permissão como estão, aprovado. Vamos ao 36 da pauta. Senhor presidente, eu queria deixar meu voto favorável ao Baobá, que eu não posso... Eu queria pedir licença para me retirar, que eu tenho uma reunião uma hora agora. Sim, vamos que a instalação... Não, mas não poderia deixar aqui de declarar o meu voto. Vamos. A árvore sagrada das religiões matriz africanas, que é o Baobá. Vou cantar para a Vossa Excelência votar corretamente. PL 490721, de autoria do deputado Átila Nunes, que declara o Baobá árvore que simboliza as raízes da fé africana como patrimônio material do Estado do Rio de Janeiro. Parecer pela constitucionalidade, em discussão para discutir, deputado Luiz Paulo. Não, é só dizer que a gente está votando favorável. O Baobá é uma árvore linda, porque ela parece que é uma árvore de cabeça para baixo. Quem quiser conhecer um Baobá, na orla da Lagoa Rodrigo de Freitas, virando à esquerda, aquela inserção à esquerda para ir para o túnel Rebouças, em frente à Ípica, tem um belo baobá com seu tronco imenso colado o meio-fio. E que, em determinados períodos, se abre em flor, uma flor branca desse tamanho, uma árvore linda. Mas o baobá, para quem não for muito simpático à fé africana, também inspirou um livro chamado O Pequeno Príncipe, que todos também já leram. Salve o Baobá. Eu não sei se vocês sabem que um fã do Baobá, deputado Luiz Paulo, é o nosso antigo diretor-geral, Wagner Victor, que recém plantou 6 baobás na Ilha de Paquetá, onde já existiam. O Baobá tem o mãe d'água, né? Exatamente. Que é o maior baobá que a gente conhece na cidade. É isso. Pois bem, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Senhores que aprovam em votação, senhores que aprovam a permissão como estão, aprovado. Vossas Excelências têm algum projeto que queira antecipar a pauta? Ou não, que só seja pedir relevante? Licença também, porque eu vou participar da mesma reunião. Perfeito. Com o deputado Luiz. Tem algum projeto, deputado Cozzolino, que queira antecipar? Deputado Fred? Não. Deputado Mink, quer antecipar algum projeto? Então, como já deu 5 minutos após o prazo regimental, a gente avançou. Deputado Serafini, quer antecipar a pauta de algum projeto? Não. Não havendo quem queira fazer nenhuma antecipação da pauta, decorridos 5 minutos após o tempo regimental, encerrada a sessão, convoco a todos para a próxima quarta-feira. Agradeço a sua presença, fiquem com Deus, muito obrigado.